assim pra me ouvir o barulho. Agora pra ela ouvir o barulho. Põe mais embaixo assim aqui. Chega a 100 anos. Foi pra filmar aqui perto do quadro, aqui a velocidade do carro. Chega aqui bem do pá no buraco aqui aí assim. Se você não pôr a mão no volante, 100 km, para, vai diminuir agora, ó. 110 km, acabou o barulho. Pode dar um pause. Continua tá doendo, né? Pode ser, cara. Aperta aqui pra parar.